Ah, gostaria de deixar um recado para você que completa 18 anos neste ano de 2022. O alistamento militar é obrigatório. Então pegue o papel e a caneta, vamos conferir esse vídeo com todas as dicas para você não perder o seu ano. Todo ano, aproximadamente 1,5 milhão de jovens que completam 18 anos devem realizar o alistamento militar obrigatório. Deste montante, as Forças Armadas incorporam em torno de 80 mil jovens. Se você parar para pensar, apenas 5% irão servir. Isso significa que, na verdade, há mais conscritos do que vagas. Estatisticamente, desse universo, infelizmente muito poucos poderão incorporar. Porém, independentemente disso, todo jovem brasileiro no ano que completar 18 anos precisa se alistar. No artigo 143 da Constituição Federal de 88, diz que o serviço militar é obrigatório nos termos da lei. E hoje, o não cumprimento da lei pode gerar algumas consequências, que além da multa, quem não se alistar no prazo fica impossibilitado de obter ou renovar passaporte, assumir qualquer trabalho formal, assumir cargo público, receber qualquer prêmio público, além de não poder ingressar em qualquer estabelecimento de ensino ou receber o diploma. Já pensou? Peraí, mas eu fiz 18 anos e quero muito servir. Pois então, acesse a página alistamento.eb.mil.br ou vá até a junta de serviço militar mais próxima. O prazo é até 30 de junho. O importante é não deixar de cumprir com os seus direitos e deveres como cidadão. Epa, mas peraí, e se eu não for chamado? Aí você pode participar ou tentar as outras opções de ingresso, os processos seletivos e escolas militares. Você é sempre bem-vindo a fazer parte das forças que defendem a sua nação. Ah, bem simples, né? Então não vamos dar mole. Vamos lá, ó. Tá bem aqui, ó. alistamento.eb.mil.br. Não vamos perder o ano, hein?